esse aqui que eu vou mostrar a camiseta para vocês. Vou fechar um pouquinho aqui porque tem muitos patrocínios, né? Mas é, Votuporanguense. Dia 24 de maio vai ficar guardado na história de Votuporanga. O estádio municipal Plínio Marim recebeu a última partida oficial de futebol. E claro que os jogadores não iriam decepcionar a grande torcida. O Cavi bateu o Taubaté por 3-0 no primeiro jogo da final da Série A3 e colocou uma mão na Taça Dourada. Lá se foram quase 4 meses de campeonato e finalmente chegamos até aqui. A decisão do título do Campeonato Paulista da Série A3 colocou frente a frente Votuporanguense e Taubaté. Antes do jogo, aquele friozinho na barriga que é normal. O coração está apertado, né? Mas com a certeza do dever cumprido, o trabalho foi feito e agora o título vem para a gente precisa desse título para coroar o trabalho. Os dois queriam a taça que foi apresentada à torcida que compareceu ao Plínio Marim. E por falar no público, adivinha, de novo o estádio estava lotado. 5.287 torcedores presenciaram 2 feitos históricos, a final da A3 e o último jogo no Plínio Marim, que será demolido. Já estava batendo aquela saudade. Eu vou sentir saudade, vi muitos jogos aqui para sentir uma saudade. Estou até gravando aqui para mim tirar uma filmagem. Muita saudade, já filmamos aqui particularmente, né, uma filmagem caseira. E vamos guardar como levar como recordação essas imagens de hoje. Com a bola rolando, a Votuporanguense manteve a escrita de jogar em casa. Fez prevalecer o mando de campo, claro, com a ajuda da torcida que empurrou o time do começo ao fim. Só que logo nos primeiros minutos, um susto. Gustavinho decidiu dar uma emoção a mais com essa bola na trave. Mas foi só isso, porque o Cavi foi o dono das melhores oportunidades, como essa de William, que levantou para Palito cabecear para fora. Até que aos 19 minutos, pênalti para Votuporanguense. Anderson Cavallo foi decisivo e frio na cobrança para abrir a contagem. 1-0 Cavi, 16º gol do artilheiro do campeonato. Só falta um para bater a meta pessoal. Tá quase batendo a meta, tá? Falta só mais um. Mas o importante, se eu não conseguir, o importante é fechar com chave de ouro, que é o título. A etapa final foi até melhor para a Votuporanguense, que pressionou ainda mais o adversário. Tanto pelo alto, como essa cabeçada de Paulo Josué, quanto pelo chão, nessa chance incrível que Paulinho desperdiçou. Era só uma questão de tempo para a Votuporanguense encontrar o segundo gol. Quando o relógio marcava 30 minutos, Paulo Josué encontrou Romarinho, que soube proteger a bola para tocar no canto do goleiro. 2-0 Cavi. Para a vantagem ser ainda maior, o time da casa foi em busca de mais um gol. O premiado da vez foi Paulinho. Bastou uma casquinha na bola para ampliar o placar. Resultado muito importante da Votuporanguense, que está próxima de conquistar o tão sonhado título da Série A3. Foi para passar o cadeado e trancar as portas do Plínio Marim com chave de ouro. Nossa intenção era isso, né? Sabíamos que ia decidir em casa o segundo jogo da final. Tínhamos que fazer o dever de casa. E graças a Deus, conseguimos fazer um placar elástico. Mas ainda está em aberto, né? Tem mais 90 minutos lá no poderes deles. Mas vamos lá com tudo, decretar campeão. Conseguimos fazer um belo placar, né? Jogando com muita propriedade, vencemos com muita propriedade, né? Dentro de casa. Agora não vencemos nada ainda, né? Demos um passo importante, reverteu essa vantagem para nós, mas ainda tem 90 minutos lá, temos que trabalhar, manter os pés no chão. E só depois dos 90 minutos lá é que podemos comemorar. Vamos lá em busca de mais uma vitória, jogar com inteligência, até porque agora nós que estamos com a vantagem, mas não podemos mudar a nossa maneira de jogar para a gente conquistar esse título lá e erguer essa taça lá dentro de Taubaté. Dá para virar em casa? Com certeza, a gente vai trabalhar bastante para tentar reverter essa situação. Chega ao fim a história do estádio, que foi palco de muitas glórias da Votuporanguense. É até meio estranho ver o Plínio Marim desse jeito, totalmente vazio. Mas pelo menos a equipe agora vai jogar em uma nova arena, bem mais moderna. E só de pensar que Cavi e Taubaté fizeram o último jogo aqui no Plínio Marim, já é motivo de emoção para o torcedor alvinegro. O técnico Marcelo Dias ganhou um abraço comovente de Flávio Luiz, torcedor símbolo da Votuporanguense. Nem o técnico conseguiu se segurar. É para eles que a gente faz tudo, né? Porque é um torcedor apaixonado, é um time que contagia, tem uma história, essa camisa tem um peso, preto e branco, tá no sangue aí do torcedor votuporanguense, é uma cidade que está envolvida, né? Então só temos a agradecer por tudo que eles fizeram por nós nesse campeonato. Tenho certeza absoluta que houve essa reciprocidade, veio das bancadas, essa energia, os jogadores eram contagiados e contagiavam ao mesmo tempo o torcedor. Muita emoção? Muita emoção, porque eu não queria que eu acabasse o Plínio Marim, mas esse ano é o último ano nosso, o último ano da nossa casa nova, é lá perto da minha casa, mas é que eu falo, esse ano ninguém tira o campeonato da nossa mão.
Flávio, vai ficar perto da sua casa, você vai gostar também. Tá vendo a função do futebol? É maravilhoso, né? Ver essa emoção e essa identificação que a torcida da cidade de Votuporanga tem com o time. O estádio lotou e se fosse maior ia lotar e encher também. É maravilhoso isso. O pessoal sente, defende a cidade, defende o clube. E é muito legal a relação que o técnico tem com a cidade também. Ele é nascido lá em Votuporanga, ele é filho de um lateral esquerdo da antiga votuporanguense, então tem toda uma história, né, relacionada. E o Plínio Marim também, fico aqui, deixo a minha saudade aqui do Plínio Marim, que com certeza o Plínio Marim me ajudou a ser jornalista esportivo, sem dúvida nenhuma, que lá vivi muitas emoções na minha vida, só que agora vou viver emoções no novo estádio. Parabéns a Votuporanguense. Eu tô com essa camiseta aqui porque depois do próximo jogo, né, que certamente o Votuporanguense vai trazer o título aqui pra gente, vamos armar um sorteio pra essa camiseta, pra você que é torcedor da Votuporanguense, camiseta oficial do time de Votuporanga pra você, tá bom? Por enquanto, tá valendo o sorteio da camiseta do Corinthians, mas depois a gente vem com a da Votuporanguense, beleza?